Oi minha gente, iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo de hoje é um vídeo de costura. Tô com esse tecido aqui parado aqui em casa e aí eu resolvi fazer uma blusinha pra mim e vou mostrar pra vocês. Aqui eu já tenho os moldes que eu uso, que eu já usei em outras blusas. Eu gostei desse modelinho. É um modelo que dá pra você modificar a parte da frente. Eu vou deixar a foto das blusas que eu já fiz com esse molde. E dá pra você fazer ele inteiro também. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What does getting deep now? What does getting
mas a blusa já tá assim, gente, ó, bem costuradinha e bem fácil de fazer e rápida. Só tá faltando mesmo os botões que eu vou colocar e depois eu mostro pra vocês, tá bom? Bom, vou colocar esse botão aqui. E vou fazer pequenas aberturas para passar o botão, tá? Porque eu ainda não sei fazer isso na maquininha ainda. Não sei fazer, então eu vou fazer manualmente. Vou fazer aqui e mostro pra vocês. I'm dreaming in dreams bigger than me, taking my time, giving to me, paint my life into a masterpiece. Cropped finalizado por aqui. Coloquei os botões. Deixa eu focar aqui. Coloquei os botões. E aí eu fiz as casinhas do botão, né? Só que eu fiz manual porque eu não sei fazer a casa de botão na máquina. Não sei ainda. Ficou assim, ó, da costura pra vocês verem. Ficou bem feitinha. Fiz assim de manga bufante, né? Manga maior. E aqui vem até o cotovelo. Não é tão curtinha, não. Essa parte aqui também não é curta. Ficou um tamanho ideal. Ficou mais ou menos no rumo do umbigo. E pra mim ficou ótimo, né? Porque eu não faço roupas pra outras pessoas. Só faço pra mim mesma. E essa foi mais uma roupinha que eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou vestir aqui pra vocês verem o resultado. Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want.